Quem fosse? Não. Detesto viajar de avião. Eu não estou passando bem, parece que eu fui envenenado. É ansiedade de voltar para casa. Ah, deve ter sido baclava. Eu disse para você não comer, não foi? Olha, eu tenho que ir no banheiro de novo. Você vai passando que eu alcanço você depois, tá? Eu espero. Não, não, você vai indo, eu alcanço você depois. Eu não vou demorar não, tá bom? Tá bom? Tá bom. Passaporte. Abre a bolsa. A bolsa.